It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m. so here I am, oh. You're crazy, crazy. You're bullseye out of your mind. You're crazy. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. O meu oficial bom dia, né? Falei com vocês por trás, né, da câmera. Mas é gostoso quando a gente deseja para aqueles que nos ama um dia excelente, um dia de paz, de alegria, né? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, meus amores, é faxina lá na lavanderia. Quero organizar meus armários, limpar, né, que seja tudo para a glória de Deus. Tudo que você fizer, seja para a glória de Deus. Faça com amor, faça com carinho, com dedicação, né? Porque acima de tudo é para a sua família que você está fazendo, né? Mesmo que ninguém reconheça, mas Deus está vendo o que você vai fazer com seu coração aberto e voltado para Ele. Vocês estão animadas para mais uma faxina aqui no canal? Porque eu estou muito animada, gente. Hoje é dia 28, vocês viram aí que eu virei a data, hoje é dia 28, quarta-feira, e esse vídeo vai ser liberado para vocês amanhã, né, se Deus quiser, em nome de Jesus. Vamos deixar tudo bem limpinho, fazer aquela limpeza e organização. Eu espero muito que você goste, tá? E se você tá gostando dos meus conteúdos, gente, não se esqueça de deixar o like pra mim entender que vocês estão gostando, tá bom? Porque se vocês não deixam o like pra mim entender que vocês estão gostando, aí não adianta eu gravar. É melhor eu parar de gravar, não é verdade? Então eu quero ver o like de vocês aqui nesse vídeo hoje, tá bom? Então vocês não se esqueçam. Porque depende, né, de vocês pra mim gravar. Se vocês não deixam o like, eu não vou entender que vocês estão gostando, tá bom? Sinta-se em casa, se você é novo, se você é nova, chegou aqui pelo conteúdo do vídeo de faxina e organização na lavanderia, tá bom? É um prazer ter você aqui com a gente também. E as minhas amigas que estão aqui, vocês sabem que vocês são um presente de Deus. Foi Deus que colocou você aqui no meu caminho, né? Então, vocês sabem o quanto vocês são especiais, como pra mim, como pra Jesus também. Então, se levanta, cuida da sua casinha com amor, tá bom? E segue a gente também lá no Instagram, Ju Motivando Você, pra você ficar ainda mais perto e coladinho de mim, tá bom? Porque por lá eu posso responder vocês com mais frequência. Então é isso, meus amores, bora começar nessa organização, essa limpeza, essa faxina lá na lavanderia. Mas antes eu tenho que colocar a cama em ordem. E aqui atrás de mim, gente, tem um monte de pano de prato pra dobrar. Mas eu vou deixar pro fim da tarde, porque aí eu não vou tomar tempo do vídeo, tá, com vocês. Então eu vou dar prioridade com vocês na lavanderia e só vou arrumar minha cama com vocês, tá bom? Que é bem rapidinho, já dobrei as cobertas, já guardei, é só colocar a decoração e jogar aquele cheirinho maravilhoso que vocês sabem que eu amo, tá bom? Então bora lá comigo. Olha só, meus amores, que eu comprei pra Maia de presentinho pra ela.
Gente, é uma graça. Aí eu vou mostrar para vocês. Eu já até abri a embalagem preta que veio, mas eu vou mostrar para vocês assim mesmo. Veio de lá da Shein. A gente não foi taxado, tá, gente? E é uma roupinha tão linda, tão linda. Eu falei, eu vou mostrar para as meninas, porque as meninas aqui no canal também está esperando o bebê para ver nessas roupinhas a qualidade da roupa. Eu vou abrir e já mostro para vocês, tá? Vocês vão amar. Essa roupinha dá como para menina e como para menino, tá bom? Aí só colocar aquele bodyzinho todo cheio de, né, de frufru, se for menininha, com perolinha, fica uma graça. Se for menininho, pode usar branquinho também, o bodyzinho com estilinho de camisinha, sabe? É uma graça, gente. Eu vou abrir bem rapidinho, tá bom? E olha só, gente, o tanto que é linda essa roupinha. Essa roupinha veio uma touquinha com pomponzinho. Aí aqui tem um botãozinho que vai fechar a touquinha, né? É uma graça. Olha as tramas dessa roupinha, que linda. Veio também uma manta toda maravilhosa. Olha que lindo, gente, essa manta. Gente, quando eu vi essa roupinha junto com a Gabi, a gente ficou apaixonado. E a gente ficou com muito medo, porque a gente não conhece essas roupinhas pela Shein, né? Mas eles estão de parabéns. Olha a qualidade dessa roupa, gente. É muito lindo por demais. E o macacãozinho, olha que coisa mais fofa. É sem pezinho, ó. Dá pra menininho também, como pra menina. Tinha branquinho, né, Bi? Qual as cores que tinha, filha, desse? Tinha vários, né? É, tinha branco, Não, verde. desse só tinha verdinho. Desse só tinha verdinho? Beijinho, Ai, bege? beijo. Bege também. A Gabi falou que tinha um begezinho e esse verde. Mas a gente gostou tanto que a gente pediu verdinho mesmo, porque menina tá usando coisa verdinha, né? Olha que fofo, gente. Muito lindo, né? É uma saída de maternidade, na verdade, né? Isso aqui. Aí vem a mantinha. Ai, é muito fofa, gente. Muito fofa. Essa roupinha. Eu fico encantada, né? Pela qualidade, porque eu gosto de coisa boa. Se for para comprar, tem que ser uma coisa boa, né, gente? E ela é muito linda, essa roupinha. Olha que fofa, gente. É um verdinho bem água, tá? Aqui no vídeo tá bem clarinho, mas é bem verdinho água. É coisa mais linda pessoalmente. E a qualidade é perfeita, gente. Vocês podem comprar se você tá gestante, né? Pode entrar lá que vocês vão ver um mais lindo que o outro. É maravilhoso as roupinhas de lá. Down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it. Quarto todo arrumadinho, gente. E vocês viram aí que eu arrumei o quarto todo no escurinho? Porque a luz tinha dado um probleminha aqui. Na hora que eu cheguei aqui, que eu tava no banheiro, ela simplesmente apagou e eu gravei tudo no escuro pra vocês. E na hora que eu fui jogar o cheirinho aqui, gente, ela voltou. Por isso que o vídeo anterior aí, tá? Da arrumação da cama, tava meio escurinho, porque a luz tinha apagado e depois voltou.
Mas enfim, agora o quarto já ficou todo arrumadinho pra gente ir lá pra lavanderia, né? E cheiroso por aqui. E o cheirinho fica exalando, gente, no quarto todo. É muito bom você jogar um cheirinho na sua cama quando você arruma. Dá a impressão que você trocou roupa de cama, sabe? É muito bom, é muito gostoso sentir esse cheirinho no ar. Então, por hora, aqui já ficou tudo arrumadinho. E bora lá para aquela lavanderia que vocês viram aí, né? Que tem um monte de produtinho lá para guardar. Então, eu preciso ir para lá hoje. A minha tarefa lá é hoje. Não vai passar. Não vai passar aquela lavanderia, gente do céu. Porque é tão ruim ver coisa fora do lugar, né? Eu tenho umas coisinhas aqui no meu guarda-roupa que eu comprei e não consegui guardar lá até hoje. Então, eu quero dar uma organizada, tirar umas coisinhas mais velhinhas, colocar para baixo. E aí, eu quero guardar essas coisas que eu comprei. Mas, por hora, já o quarto ficou arrumadinho, tudo cheiroso, pra gente dar continuidade lá na lavanderia. E pro lado de cá, a gente, também tá tudo arrumadinho, a cômoda. Eu já aspirei o chão, aspirei também aqui o banheiro, porque arrumar a cama e não dar uma aspirada no chão, né, gente? É muito ruim ver aqueles cabelinhos, né? Então, por hora aqui é só. A pia não tá tão bagunçada, dá pra aguentar daquele jeito. Aqui também. E é isso, meus amores, ó. Só que antes de eu ir lá pra lavanderia, eu vou colocar o quarto das crianças em ordem e jogar um cheirinho lá também. Gente, esses quadros ficou tão lindo, né? Tão perfeito. Até parecia que era dessa cabeceira mesmo, né? Tá um pouquinho meio escurinho por causa da lâmpada que eu tô falando pra vocês, que ela tá querendo queimar. Ela apagou e depois acendeu. Então, ela tá meio estranha aqui. Mas eu já mandei mensagem pro marido trazer uma lâmpada nova aqui pra gente deixar aqui, pra quando eu estiver gravando com vocês, não dar esses piti, né? Então, bora arrumar ali o quarto das crianças e depois a gente já vai direto pra lavanderia. Mas eu vou deixar os quartos em ordem e cheirosinho também. Meus amores, já limpei aqui o quarto das crianças também, já aspirei o chão, arrumei a cama, limpei a cômoda, TV, a cadeira, guarda-roupa e só dei uma aspiradinha aqui no chão. Meu Deus, meus móveis tá caindo lá fora, gente, com o vento. E agora eu vou jogar aquele cheirinho aqui na caminha deles e aí já fica tudo prontinho pra mim pro fundo em paz, né, gente? Porque deixar a casa bagunçada pra ir pra fora e depois sabe lá Deus a hora que eu vou voltar. Então bora jogar um cheirinho aqui também, meus amores. Look at your pictures. Oh God, I miss you so bad. It's been so long. Bora pra esse fundo, gente. Olha, tem roupa aqui no varal, a cobertinha que eu lavei do vídeo passado, que eu tirei da cama. Gente, olha isso, caiu tudo aqui no chão. Ainda bem que não bateu no chão, né? Só tombou ali no balde. Tem aqui nesse balde um cobre-leito do Benjamin, de molho, que eu já vou pôr pra enxaguar. Esses paninhos também vou pôr pra bater. E o chão da lavanderia tá daquele jeito, gente, cheio de pozinho. Aqui na máquina tem guardanapo pra colocar de molho e uma série de coisa pra eu resolver. Gente, olha isso. Olha a cor desse tênis do Benjamin. Misericórdia, gente. Eles vão pra escola e os tênis ficam desse jeitinho. Tem pano ali pra mim passar sabão também. E agora, meus amores, eu vou começar pela prateleira. Tô com a mão aqui cheia de coisa, gente. Tripé, pano, produtinho que eu tava limpando a máquina lá da frente, o quarto das crianças, coloquei toalha pra lavar, junto com as meninas lá do Instagram. Se você não me segue lá no Instagram, me segue lá, porque em tempo real eu converso com as meninas, eu ensino elas a lavar a toalha, lavar as coisinhas, então é bem mais prático pra mim estar no dia a dia com vocês, tá bom? Gente, olha a cor desses panos que tá aqui pra passar sabão. Aqui tem paninho de cozinha também. E a prateleira tá daquele jeito, gente. Uma bagunça só. Olha, tudo desajeitado. E é isso, meus amores. Vocês viram aí a bagunça que está? Vamos começar por aqui, bem rapidinho. Se eu não conversar com vocês, tá? Vocês sabem, porque daí eu não tomo tempo do vídeo conversando, tá bom?
E qualquer dia desse eu vou fazer um vídeo com vocês lavando roupa, que daí eu vou ter tempo pra conversar com vocês bem direitinho, tá bom? Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. Agora aqui, meus amores, eu vou dar um pausa com vocês, porque vocês pediram pra mim trazer, deixa eu dar um pausa, pra mim trazer pra vocês como lavar os paninhos. Meus paninhos, como vocês viram aí, né, eu passei bastante sabão, tirei as manchas mais sujas e coloquei aqui na máquina. Agora aqui na máquina vai bater com esse sabão de coco, tá? E depois eu vou fazer uma outra lavagem com sabão em pó e bicarbonato, tá, gente? Porque aí faz a higienização, né, das bactérias, o bicarbonato, e aí já vai pro varal, tá bom? Ou eu seco na máquina, esterilizando, tá bom? Só isso que eu faço com os meus paninhos de limpeza, mais nada. Passo sabão de coco, bato com o mesmo sabão, e depois, logo em seguida, coloco de novo um processo aqui de roupa colorida e bato com sabão em pó e bicarbonato, tá bom? Só isso que você vai precisar para lavar os seus paninhos de limpeza. E sempre limpo a máquina quando eu vou colocar qualquer coisa para bater, gente, eu passo o pano, né? Pra não ficar empoeirando aqui, aí eu sempre passo o pano e faço essa limpeza. Be hurt again, I'll end up in your lap. Why you
like nothing ever crashed. This is the best it ever gets. I see it in your eyes that we will get hurt. Prateleira, gente, já estão limpinha. Eu limpei com veja e finalizei com esse paninho branquinho aqui com vidrex. Tá até aqui, ó. É esse aqui que eu uso, ó. Só pra dar brilho, sabe? E aí eu limpei com o veja, tá bom? E agora eu vou lavar as caixinhas. E olha a cor dessas caixinhas, meu povo. Essa daqui tava dentro do tanque. Deixa eu ver se essa aqui tá. Olha, cheio de pó. Tem algumas aqui no tanque. Olha a cor dessa água, gente, que eu vou lavando o pano e limpando. Tava precário aqui a lavanderia. E aí, agora eu vou lavar e já vou colocando as prateleiras aqui em cima. Vou lavar e secar, né? E vou colocando aqui em cima pra depois guardar todos os produtos que já estão todos limpinhos. Eu fui abaixando as caixinhas e limpando os produtos. Pra quando eu terminar, né, gente, já vai guardando, né? Esse negócio de tirar primeiro pra depois limpar, não, eu já prefiro tirar limpando e depois eu coloco de volta as caixinhas limpas com eles guardando, tá bom? E aí, a gente vai passar pra parte do balcão, limpar todo o balcão e limpar o armário, a parte de cima, e eu vou tirar aquilo que eu falei pra vocês. Vou pôr na parte de baixo, os tapetes mais velhinhos, e os outros eu vou pôr na parte de cima. Mas por aqui, a prateleira já está limpinha. Olha, chega a estar até brilhosa. Let us stop for a minute. I'm done with running. I've always known that if we stop running, that we'll be done. I wish you knew. I wish it was different. There's a fire we should put out, but all I know is how to fall back into you. Oh, I wanna see you. Now I'm ready to be hurt again. I'll end up in your life. What's it like to
to hold his hand when he tells you that you are all he wants. And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name. And I'm running out of time. I wish he felt the same. And I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say. But it's all I have. You know we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Sometimes I can't see you, but it feels like you're the one who saves me.
Então, gente, bora lá ver os armários, como ficou a organização, né? Como que eu fiz para caber os outros tapetinhos, né? Que eu queria guardar lá no fundo. Já estendi aqui os panos de limpeza. Olha o tanto que eles ficaram limpinhos, gente. Coloquei aqui já as palmilhinhas do tênis do Benjamin também, para tomar um arzinho. Desse lado também tem mais pano. Mais aqui. E olha essa calçada, gente. Então, bora. Já pra gente finalizar esse vídeo, ainda falta levar o cobre-leito do Benjamin pra me enxaguar, né? Falta levar ainda. E olha só, gente, como que ficou aqui tudo limpinho. Vai fazer um ar meio escuro pra vocês, mas vocês relevem, tá? Porque aqui tá batendo um mormacinho, aí a imagem fica mais escura, se acaso aparecer pra vocês, tá? Aquelas caixinhas que estavam aqui em cima da máquina, eu coloquei elas aqui embaixo. Porque aí, quando eu precisar de alguma coisa, eu puxo aqui e pego, ó. Essas toalhinhas aqui são todas da Teodora, que eu uso pra colocar debaixo do pratinho dela. Aqui a toalha dela. Aqui é as cobertinhas, aí eu coloquei nessa caixinha e eu uso como uma gaveta aqui embaixo. Aí ficou assim, ó, coube certinho, ó. Tá vendo? Ficou muito bom. E aqui desse lado tem a outra caixinha. Eu coloquei uns tapetinhos de porta. Tapetinho que a gente usa no tempo de chuva, eles são mais begezinho. Então, deixei aqui embaixo também, nessa outra caixinha. E já aqui embaixo, no armário, olha o tanto que ficou limpinho esses armários. Gente, eu esfreguei tudo de pastinha. Ficou muito organizado, muito limpinho. Aí, aqui eu deixei só os paninhos dos mop, tá bom? E aquelas vassourinhas de varrer o chão também. Tem daquela ali e tem dessa. Amo. Gente, adoro essas coisinhas. E desse lado de cá, que eu já tô aqui embaixo, né? Ficaram todos os tapetes, gente. Como aqui não tem prateleira, eu coloquei todos eles assim e ficaram bom, gente. Futuramente, eu vou dar um fim nesses tapetes aqui, ó, daqui pra cima. Esses aqui, ó, eu não sou muito fã deles. Mais pra frente, eu vou dar um fim, vou comprar outros. E aí, eu vou trocar eles e vou dar pra alguém, tá bom? Eu gosto mais desses assim, mais branquinho. Esse aqui, pra mim, gente, pra mim parece que tá encardido, sabe? Não gosto de tapete com cara de encardido. Mas eu sempre uso também no tempo de chuva, quando tá chovendo, eu uso bastante. Então, ficaram todos os tapetes aqui. Esses daqui é os meus queridinhos, porque são branquinhos. Ficou bem limpinho também, limpei tudo, tudo, tudo. E aqui em cima, gente, do balcão ainda ficou pra finalizar depois, né? Porque eu não misturo com a limpeza. É os paninhos, né, de mesa. Deixei pra me passar sabãozinho depois. E o tênis do Benjamin já tá aqui todo limpinho. Todo finalizado, o balcão todo organizado. Aqui nessa caixinha aqui eu guardo saquinho de roupa. E aqui embaixo eu coloco buchinha de lavar louça. Coloco copinho, medidores. E aqui em cima do balcão, gente, ficou assim, ó. Os tapetes de crochê lá em cima. E aqui embaixo eu vou deixar pra colocar a toalhinha de pôr no banheiro. Saída de box. E ainda ficou esse tapetinho aqui, gente. Ainda ficou tapetinho de porta também aqui em cima. Já tava até meio que gaguejando pra falar, gente. Ai, Deus, é a canseira, meu povo. E desse lado, gente, olha como que ficou essa organização, meu povo. Coloquei meus tapetinhos novos, que eu queria trazer pra fora, que tava lá dentro. Aqui ficou o paninho de chão de limpeza. E aqui paninho de chão branco. Então, ficou tudo separadinho também. Tapete do banheiro. E ficou todo assim, gente. Tudo organizado do jeitinho que eu gosto. Vocês sabem que eu sou muito organizada com as minhas coisas. Esfreguei tudo esses armários. Ficou tudo bem limpinho, dá gosto de ver. Desfocou um pouquinho, mas deu pra entender, né, gente? Lá em cima também ficou os tapetinhos novos, né, que a gente comprou. Eu tô trocando meus tapetinhos, comprando novos. E aí, aqueles que eu falei pra vocês, eu vou trocando e vou doando pra alguém. Então, assim ficou. Todo organizado, os panos de chão aqui, né? E ficou assim, gente. Mas tá um pouco meio que vazio, porque tem paninho de banheiro sendo finalizado lá na máquina, né? Que é a toalha que eu coloquei. Então, depois aqui preenche.
E a nossa prateleira ficou toda organizada, gente, todas limpinha. É, caixinha de manutenção do dia a dia. Parecia um monte de produto, né? Quando você arruma, aí você vê que não é muito produto, né? Lá em cima ficou o produto de lavar roupa. Aqui ficou uma caixinha de amaciante, detergente e de veja, que só tô com o lisoforme. E esse produtinho aqui, uau, né? De veja, mas eu preciso fazer compra, gente. Então é isso, meus amores. Ficou assim a nossa lavanderia, toda limpinha, toda finalizada, faxina completa e executada por aqui. Saiu, gente. Então vou ficando por aqui, meus amores. Beijinho pra todos vocês. Se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo e deixa o seu like pra me saber se você gostou ou não, tá bom? E segue a gente lá no Instagram, Ju Motivando Você, para você ficar ainda mais perto, coladinho de mim. Beijinho para todas vocês e eu aguardo você até o próximo vídeo, se Deus quiser.